Olá, chegou o grande dia e eu quero te convidar pessoalmente para assistir o maior espetáculo da humanidade, a história do nosso querido e amado Mestre Jesus Cristo. Hoje e amanhã, 24 e 25 de outubro, às 20 horas, pelo canal do YouTube UFO Piauí. Juntos estaremos observando, contando a maior história da humanidade, desde o batismo do Cristo até a sua ressurreição, passando por suas palavras, orações, mensagens. Juntos iremos vibrar diferente e a nossa energia irá modificar a energia do planeta Terra. Vem conosco participar desse momento ímpar, brilhante, de fé, amor e emoção.